De criatura divina, presta bem atenção você aí de casa, olha só, exatamente às 13 horas e 30 minutos começa mais um Tá Aí Para Todos, nesta terça-feira aqui na Band, é simples assim. O assunto de hoje, gente, é sobre imóveis, olha só, direitos e deveres, por isso temos a presença do advogado novamente do Rio de Janeiro, Antônio Carlos Fernandes, e da corretora Cláudia Saar. Se você tiver alguma dúvida, mande para o nosso WhatsApp, anota aí, 998-28-70 é o telefone da nossa produção, tá bom? Mas é óbvio, antes da entrevista, eu tenho um recadinho e parabéns aqui no telão, tá bom? Segura aí, joga aí pra mim fazendo favor. Olha só, tem recadinho, ó, Nívia Silvia da cidade de Petrópolis. Olá, Thaí, maravilhoso, ai que delícia, está divino como sempre. Beijo, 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 beijo. Obrigado pela audiência aí, tá bom? Em Petrópolis. Olha, Xande Oliveira, boa tarde, estamos ligados na Band, por favor. Manda um abraço para quem? Para Terezinha da Conceição, na cidade de Vassouras, e Alessandro de Oliveira, na cidade, obviamente, de Resende. Olha lá os dois lá, ó. Beijo, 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 beijo. Obrigado pela audiência em Resende também, tá bom? Lúcia Bugarim, da cidade de Barra Mansa. Boa tarde, Thaí. Adoro o seu programa. Estou ligadinha. Como sempre, você está muito chique. Deus abençoe sua semana. Beijo, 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 beijo. Obrigado também pela audiência. Ah, presta atenção quem está fazendo aniversário hoje e, por sinal, está de folga. Olha, gente, olha só que cretino ele. Danilo Vaz, segurança da cidade de Barra Mansa, que trabalha aqui com a gente na Band, aqui na empresa que faz a segurança da gente aqui. Danilo, muita paz, muita saúde, felicidade. Cretino, não adianta não que amanhã, se você não trouxer bolo, o escândalo vai comer solto aqui na emissora, tá bom? Principalmente em cima de você. Beijo, beijo, saúde sem limite. Ah, para outra coisa, olha aqui, Sancler Medeiros, editor nosso aqui da Band também, fazendo aniversário. Fazendo essa inveja com a caneca de chope. Olha lá, gente, ele já tinha comido bastante, nem limpou o prato pra fazer a foto, ó. Olha ali pra vocês verem lá, já tinha comido horrores. Que coisa feia. Não gostei da foto, reclamei e pronto, acabou. Sancler, beijo, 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 saúde. E já sabe, a sua mulher faz bolas de maravilhosa, então pode trazer pra gente também amanhã. Senão você não entra aqui, tá bom? Vou mandar trancar o portão, já vou avisando. Muita saúde pra você. Acabou? Ai, que delícia. Olha só. Ai, tem mais gente fazendo aniversário. Hoje é dia de Petrópolis, ainda bem que teve participação de lá. É, Petrópolis está completando 78 anos. Foi graças ao calor que a cidade serrana foi fundada e entrou no mapa turístico. Como é que é isso? Irritado com as altas temperaturas do Rio de Janeiro. Olha que chique. Dom Pedro II e toda a realeza buscava o clima ameno na serra para passar os meses de verão. Gosto disso. Gente rica pode fazer isso, né? Pobre compra o ventilador e liga lá e não quero nem saber. Palácios foram erguidos aos montes e hoje a cidade preserva várias construções desse gênero. Essa atmosfera imperial, juntamente com as paisagens das montanhas, fez crescer o turismo e o comércio da cidade. Então, parabéns a todos aí de Petrópolis e muito obrigado, cada vez mais a minha audiência aumenta por aí, tá bom? Tem mais notícia? Tem sim, ó. Do aniversário, nós vamos para como é que é isso, gente? A paralisação dos ônibus. A desembargadora do trabalho, Edith Maria Correia, olha, tinha o nome da minha falecida mãe, que chique, determinou que a Triecom e o Sindicato dos Rodoviários de Barra Mansa assegurem 70% da frota da empresa nas ruas. Olha só, gostei disso daí. Deixa eu ver, de 5 horas até as 20 horas. E de 50% do restante do dia, senão a multa vai ser estabelecida para o sindicato, que pode ser de até de 30 mil em caso de descumprimento da determinação. Sei lá se eles vão pagar, hein? Sei lá. Se não está pagando o pagamento dos meninos lá, que é 1.000 e pouco, 2.000 e pouco, 3.000 e pouco, vai pagar 30 mil por dia? Sei lá. Bom, vamos lá. Ela também marcou para quarta-feira, dia 17, que será amanhã, às 10 horas da manhã, uma audiência virtual
para tratar desse assunto. E nós aqui da Band vamos acompanhando esse desfecho dessa situação, né? Ai, se não bastasse o Covid, agora o povo também não tem como locomover e aí também o povo não recebe. Complicado, né? Esse negócio de ter uma empresa só mandando na cidade, isso complica? Vamos fugir um pouquinho aqui do nosso assunto? Como advogado, você acha que isso complica? Você mora lá no Rio, deve entender Acho isso muito bem. Acho que complica, sim. Primeiramente, boa tarde a todos e todas. Acho que complica, sim. Na verdade, existe muita cidade do interior com esse tipo de monopólio, né? Exemplo de Maricá, que tem a Nossa Senhora do Amparo, que é o monopólio do transporte de Maricá. Tem várias cidades que existe o monopólio da empresa e a empresa acaba determinando as regras de funcionamento, quantidade de ônibus. E aí vira uma balbúrdia, prejudica, né? Faz o que quer. Aqui mesmo, nós temos um ônibus que circula até a vinda da praça aqui, logo ali embaixo, onde vocês estão subindo aqui para a emissora. E tem dia que acontece alguma coisa que não vem um ônibus, não vem micro-ônibus, não vem nada. E os próprios funcionários daqui ficam com dificuldade de subir essa ladeira imensa para chegar até aqui. Por quê? Porque não tem outra empresa oferecendo serviço. E aqui tem não oferece o quê? Serviço de qualidade. Então, isso complica muito para a população, né? Para quem tem carro, tudo bem, mas para quem não tem, como é que faz? Depende. Isso tem que ser revisto imediatamente. Então, fica aqui, ó, um desagravo. Não é um desagravo. Fica aqui uma nota para que o prefeito, Rodrigo W, que foi reeleito aqui na cidade de Barra Mansa, poderia rever isso, né? Fazer uma nova licitação, colocar, ou então exigir, pelo menos, que seja cumprido a parte que cabe à empresa. Não é isso? Eu acho que é por aí, né? Mais de 20, 30 anos comandando a cidade sozinha, é isso que dá. Depois não tem nem como cobrar, tá bom? Mas vamos trabalhar então? Um recadinho dado, a gente continua acompanhando, tá bom? Recadinho dado, vamos lá. Vamos começar com as damas primeiro, né? Vamos fazer essa filme, que é a primeira vez que ela está vindo aqui. Imóveis, direitos e deveres. Vamos lá. Como funciona essa intermediação que o corretor faz com o comprador e o vendedor? Como é que é isso? Boa tarde a todos, né? Prazer estar aqui com você. Então, essa minha intermediação de um corretor é muito importante nessa compra. Tanto na compra quanto no aluguel. Porque ele vai identificar vários fatores que pode estar pendente nessa aquisição desse imóvel. Que como é um imóvel que nunca é barato, né? Um imóvel sempre é um valor maior, então para a pessoa não se arrepender. Então a minha principal função, que eu converso sempre com meus clientes, é ver se que ele precisa, se quer uma casa de 3 quartos, se vai adequar, se quer perto de escola, se quer perto de comércio. E se a pessoa quer alguma coisa de campo, então a gente faz primeiro essa entrevista com o cliente. Tem que ver o perfil do cliente, praticamente, né? Estudar o perfil para ver o que, que vai... Agora, outra coisa também. Há aquela situação que as pessoas querem algo que caiba dentro da satisfação pessoal, mas às vezes não cabe no bolso. Com certeza. Já tive vários clientes assim, tá? Eu quero isso. Mas na hora de pagar, nem tinha dinheiro. Vergonha! Então, porque a principal função de hoje dos bancos é dar o crédito para a pessoa. Sim. Mas ela tem que estar de acordo com o mercado financeiro. Se a saúde financeira dela não é boa, não adianta ela pleitear nada, porque ela não vai conseguir. Não vai conseguir, depende. Então, se ela tiver... Agora, consegue sim, se tiver o dinheiro em caixa, com né? Com certeza. Se ela tiver o dinheiro em caixa, né? Tiver o dinheiro na mão, aí com certeza já ela pode fácil. Até fazer uma escolha, um imóvel, ter um preço melhor, né? Uhum. Aí ela vai negociar com o cliente e a gente vai fazer essa intermediação. Ter o dinheiro na mão, isso facilita também, o Márcio acabou de falar aí, conversar com uma pessoa interessada em vender o imóvel. A gente tendo o dinheiro na mão, o poder de barganha fica maior? Como é que é isso? Ou hoje o mercado não recebe isso? Nós estamos em pandemia, nós estamos com fecha-fecha. Com certeza. A gente entregando imóveis, tendo que renegociar os valores e tendo dinheiro na mão, até mesmo na hora de alugar, fica mais fácil? Fica sim, fica mais fácil. Então, fica bem mais fácil. Gosto desse firmo aí. Tá na hora da barganha, meu amor. Olha só, a lei da procura e oferta. Exatamente. Né? É isso, Eva. Vamos lá, Antônio. Quais são os direitos principais que o inquilino precisa saber ao contratar um aluguel de imóvel? No momento que você faz uma contratação, o que as pessoas têm que entender é que é um contrato particular. É entre o dono do imóvel com o inquilino. Então, esse contrato, ele não segue uma formalidade legal. Existe uma formalidade que é entendida no mercado como correta, mas não é uma formalidade pela lei.
Né? Tem as cláusulas básicas, mas existem várias cláusulas que podem ser adequadas à realidade do local, à realidade do inquilino ou do proprietário. O importante entender é que no momento de uma contratação dessa, para o dono do imóvel, o principal é ter a certeza que o imóvel vai ser entregue no mesmo estado e que ele vai receber mensalmente o valor contratado. Né? Para o inquilino, ele tem a certeza que ele tem o direito de preferência no caso de uma compra, né? E que ele tem a garantia de não ser retirado do imóvel aleatoriamente, desde que ele cumpra com o pagamento, não só do aluguel, mas também dos encargos, taxa de incêndio, IPTU, eventualmente condomínio. Então, assim, a segurança jurídica consiste nisso. O inquilino, ele vai receber, ele vai pagar para estar no imóvel, o proprietário vai receber para deixar o inquilino no imóvel. Qualquer alteração que tenha no imóvel, qualquer dificuldade que tenha no imóvel, que, por exemplo, não diz, não prevê no contrato, a gente vai se socorrer da lei. E é o caso da pandemia, né? Como você falou, o poder de barganha. O mercado mudou bastante agora, nesse momento de pandemia, por isso. Não existia no contrato previsão para um abatimento ou para um desconto, mas no momento da pandemia foi necessário isso, então se socorreu da lei para conseguir diminuir o valor do contrato e muita gente não entendeu assim. E aí fez com que aquecesse novamente o mercado, porque hoje o mercado de aluguel está muito mais em alta, porque as empresas estão diminuindo o tamanho, estão trabalhando de home office, muita gente está saindo para pagar menos, tem gente que pagando o mesmo valor, mas com um imóvel bem melhor por conta da pandemia. Então, hoje o momento é isso que você falou, é barganha. Vamos fazer o seguinte, nós vamos um intervalo rapidinho e a gente volta porque, olha só, tá lotado de ficha aqui e eu tenho certeza que já chegou no meu celular, quanto no telefone da produção também. Não sai daí não, criatura, é um intervalo rapidinho e a gente volta mais com imóveis, direitos e deveres aqui na tela da Band. Dois palitos, eu tô de volta, tá bom? Fui! Já estamos de volta a contar aí para todos e eu tenho um recadinho de uma campanha para você, gente. Olha, dá uma olhada aqui na minha tela, ó, campanha de doação de alimentos. Vai ocorrer no dia 20, nos dias 20 e 21 de março, sábado e domingo, de 10 da manhã às 17 horas, tá bom? É no sistema de drive-thru. Deixa eu ler para vocês aqui, ó, olha só. É a comunidade Nossa Senhora das Graças em Volta Redonda. Vai estar com uma ação de receber alimentos por um sistema de drive-thru das 10 da manhã até as 17 horas da tarde. A campanha de doação tem como objetivo ajudar as famílias que estão passando por necessidades. Se você puder, participe deste momento então, tá bom? Olha só, não se esqueça. Ai, volta aí de novo fazendo favor. Não se esqueça. Campanha de doação de alimentos, dias 20 e 21 de março, sábado e domingo, de 10 às 17, paróquia de Nossa Senhora das Graças, na cidade de Volta Redonda. Ah, sabe onde que fica? Olha só, contamos mais uma vez com a sua generosa doação e participação em favor de mais necessitados, em especial neste momento que estamos vivendo. Fica na rua 535, número 10, Jardim Paraíba, na cidade de Volta Redonda, tá bom? Um recado dado então pra vocês, vai lá e participe. Ó, tem recado aqui, ó. Tem pergunta? Já é pergunta? Ó, Robson Larroque, Rio de Janeiro, ó. A manutenção e a integridade do imóvel alugado conta entre as obrigações do inquilino? É pra você. Vamos lá. A integridade do imóvel, sim. O inquilino ele tem que deixar íntegro. No entanto, não depende do inquilino muita coisa. Por exemplo? Por exemplo, o caso de fio. Se o fio começar a dar problema, o fio não é problema do inquilino, pode ser do proprietário. A parte de cano. Tem muita obra, principalmente em bairros mais antigos, que são prédios mais velhos, né? Que tem barbará, que tem aqueles canos de ferro ainda, soldados. Isso oxidou, enferrujou, vai passar da problema e aí o problema é do proprietário. Tá, mas agora vamos aqui mais dentro. Eu acho que agora eu vou ter que inserir ela aqui, ó. Mas, preste atenção, já vai começar o empate aqui na tela da Band. Eu gosto. Mas ele falou lá sobre o fio, sobre o cano, sobre até mesmo o entupimento. Mas não há uma prévia visita para entregar tudo com uma bela de uma vistoria para o inquilino? E a partir... Aí depois, tipo assim, um ano e meio de uso que o inquilino já está usando o imóvel. Aí dá um entupimento ou queima a luz. O problema é do coisa do prédio? Como é que fica isso?
Vamos lá, conta aí, faz um pouquinho. Ai, que delícia, vamos lá. Vamos começar a dar tiro aqui na tela. Esse assunto, assim, a gente tem que prevalecer muito bom senso. Porque eu já tive caso, assim, de inquilino meu, com telhado. Se ele subiu no telhado e quebrou, ele que vai ter que arrumar. Sim. Se aconteceu uma chuva, destelhou o telhado, aí ele, o locatário que vai ter que arrumar. Ah, o locatário que vai ter que arrumar? É. Ah, mas aí é por causa da chuva, o locatário que é culpado, que destelhou. Não, o locador. O locador. Isso. Ah, o locador. O locador. Uma coisa que não foi, que o inquilino fez porque ele quis. Sim. Então, isso tudo eu levo para tudo. Seria obra da natureza, digamos assim. Por exemplo, assim, uma parede. Ah. Você entregou ela pintada, quando o cliente sair, ele vai ter que entregar ela pintada. Aí a gente vai colocar a cor. Se foi branco, é branco, se foi... Não foge do assunto não, porque eu tô falando sobre entupimento. Entupimento? Um ano e meio depois, a pessoa usa. Mais... Você não foge, não. Olha, Cláudia, você não vem querer fugir do assunto, não. Deixa não. eu te falar. O que mais dá problema de encanamento, pelo menos no meu dia a dia, é em prédio. Sim. Em casa, não. Porque em prédio tem muita coisa, assim... É no andar de cima, no andar, isso, entendeu? Então pode, vem muita... O bom mesmo, gente, é morar no último andar, entendeu? Tem porque muita coisa em prédio, primeiro, como o doutor falou tudo, aqui. Tudo depois. Porque em construções antigas, como ele disse, fica difícil a gente fazer, entendeu? Uma limpeza, uma profilaxia, entrar na casa de um cliente. Sim. Isso não é difícil, realmente, é muito complicado. Muito complicado. Porque às vezes o cara trabalha o dia inteiro, não tem... Então, aí fala que não é, o meu vazamento não é aqui. Tá certo. E sendo aí, que é lá. Essa questão da entrada, como você falou, não tem a vistoria? Tem. Essa vistoria prévia, ela é pro que você consegue ver. Né? Isso então, aí. Assim, gente, mas se abrir o chuveiro e as torneiras, você vai saber se a água está correndo ou não. Não, não consegue ver. Se tem uma infiltração ou não, se tem uma fragilidade no cano ou não. Ah. Ligando o interruptor, você não consegue saber se aquele fio está apto a carregar energia. Então já tem mais uma solução aqui que eu vou dar. Respondendo a pergunta do Robson Larroque, quer dizer, que conseguimos responder. Você pergunta assim, a encanação do seu prédio é aquela que corrói com o tempo? É de qual? Se for, você não aluga, pronto, acabou. Vai lá e procura o que seja de PVC. Ó. Tem mais uma pergunta aqui, ó. Luciano Diniz, da cidade de Barra Mansa. Se o inquilino fizer uma obra no imóvel alugado, deve ser descontado no aluguel ou não influencia em nada? Isso é pra quem? Pra mim. Pra você? Então vamos lá. Vamos lá. É uma coisa. Obra no imóvel, aí tem dois tipos de obra, tá? Tem a obra que é considerada uma mais-valia. O que isso significa? Vamos supor que você alugou uma casa de um andar e você pegou o teto da casa... da laje já existente, subiu mais um andar. Sim. Isso é uma mais-valia. Você fez a casa valorizar mais. Então, isso aí tem como ser descontado. Agora, uma obra que você resolveu colocar um azulejo diferente na cozinha, quebrar uma parede do banheiro, tem que pedir autorização para o proprietário. No entanto, a questão do desconto no aluguel vai ser analisado caso a caso para ver se vale a pena ou não. Porque às vezes o proprietário não tá pedi, satisfeito. Eu te entreguei o apartamento todo vistoriado em perfeita condição. Se você quer mudar do seu jeito, problema seu. É, e aí tem outra questão. O proprietário, ele pode autorizar ser feita a obra e deixar ok, como ele pode falar, não autorizo. A pessoa pode fazer a obra e depois devolver ao status quo. Ah. E por isso que é importante ter essa vistoria. Hoje em dia, todas são com foto... No momento da entrega do imóvel. O imóvel comercial acontece muito isso, né? Que a pessoa quer entrar e quer já modificar. Sim. Quer colocar a cor. Isso acontece em loja. É bom entregar a loja crua, sabe? Entrega ela somente no cimento, só com o cimento queimado, depois você faz o que você quiser lá dentro, senão você vai gastar duas vezes. Respondendo então, Luciano Diniz. Tem mais aqui, ó. José Geraldo de Teresópolis. Muitas vezes o inquilino assina contrato sabendo ser... O que? Sabendo ser leonino? Ué, sim. Mas precisa do imóvel. Tem como anular as cláusulas que prejudicam? O que é isso, ser leonino? Cláusula leonina, não só no contrato imobiliário. Ah, eu pensei que era o signo já. Que delícia! A cláusula leonina é uma cláusula, geralmente é muito comum em contrato que já vem pronto. E é uma cláusula muito mais agressiva. Então, como, por exemplo, tem... É exatamente isso que ele falou. A pessoa quer entrar no imóvel, tem que morar, tem pressa porque está saindo de outro, geralmente é assim. Sim. E aí chega, se depara com um contrato que tem uma cláusula louca do tipo que ele só pode usar a garagem às quintas-feiras. Sim. Ele sabe que isso vai ser péssimo para ele, mas ele precisa entrar no imóvel. Sim. E então depois que entra... Então, assim, tem como anular essas cláusulas? Tem. Mas depende do tipo de cláusula que é e depende...
do volume do leonino. Então, o fato de ser leonino não quer dizer que ela é anulada. Então segura aí, porque senão é horóscopo, é uma lei, entendeu? É uma lei, uma cláusula. Então nós vamos pro intervalo e eu volto com outro signo que te aparecer aqui na minha tela. Segura aí que eu volto já já, respondi o José Geraldo de Teresópolis. Segura aí, sai daí não, eu já volto com o Tá Aí Para Todos. Isso é pergunta. Já estamos de volta com o Tá Aí Para Todos na tela da Band. Olha só, chegou uma outra pergunta aqui, a Sônia Martins, da cidade de Resende. Boa tarde. Meu marido faleceu e deixou um terreno que está alugado. Eu posso receber esse dinheiro, já que fui casada com ele no papel? Porque a ex-mulher é quem está recebendo. Nós duas tivemos filhos com ele. Ih, babado forte, barracos de família. Ai, adorei. Olha só, Sônia Martins. Responde aí, doutor. É pra ele pra mesmo, nesse né? caso específico... Olha, você vai ter que voltar mais vezes, que eu tô adorando esse barraco de família aqui, viu? Nesse caso específico, tá? A gente não tá falando mais de direito imobiliário. É, aí já tá, isso aí já passa a ser herança. É, também não estamos falando do direito de família, a gente tá entrando no direito sucessório. E aí, assim, qual é o maior problema? Ela foi casada. As pessoas têm que entender isso. No momento que você tem a constância de um relacionamento, você adquire direitos e deveres. Sim. Quando esse relacionamento vem ao fim, você tem que realmente fazer o fim dele. Seja no cartório, uma dissolução, enfim. De fato, quando ela se separou lá atrás, ela teria direito ao imóvel, ao que o marido na época tinha. A partir do momento que ela não exercesse direito, ele contraiu outro relacionamento, tem outra mulher, e veio a falecer, quem vai decidir quem tem direito ao quê e por quê é o juiz. É o juiz. Então, assim, é incorreto uma das mulheres estar recebendo, tá? Assim como ela não está recebendo, eu também não deveria receber. O que acontece em termos práticos... Ou poderia ser um mês para cada uma? É, o que acontece em termos práticos, há uma divisão. Tipo, ó, 50%. Nós duas temos direito aqui, então metade para cada uma. Como não está havendo diálogo, para, aciona o judiciário. Faz esse depósito ser em juízo, para que depois, quando o juiz decidir de quem é o benefício econômico, seja feita o encaminhamento do dinheiro. Tá certo. Olha só, chegou uma pergunta aqui, ela tá um pouco atrapalhada, olha só. Oi, Thaí, me chamo Amanda, eu tenho aluguel... como é que é? Eu aluguei um imóvel e até hoje não entrei na casa, faz 2 semanas. O que tenho que fazer? Ela é de Campos do Goytacazes. Amiga, primeiro você tem que arrumar um caminhão de mudança para você levar a sua mudança. Pegar a chave da casa, abrir a casa, porque você não me explicou qual é o motivo que você ainda não entrou na casa? Amanda Denise, me explica aqui fazendo um favor. Enquanto você me manda a explicação, eu vou ver se tem outra pergunta. Ah, respondemos então a menina lá de Resende. Ah, olha só, terreno não é imóvel, por isso que não tem direito e deveres, não é isso? Não, terreno tem, tem. A questão aí a legislação imobiliária. É só saber quem é que vai ficar com dinheiro. É, sucessório. É a parte melhor que você quer saber, ficar com dinheiro. Isso. É a Sônia Martins. Agora vamos lá. A Vanilza Chagas de Teresópolis. Não é cláusula abusiva o proprietário exigir no contrato e a não devolução da fiança para descontar nos últimos 3 meses antes do inquilino sair, como se fosse um aluguel? Como é que é isso? Então, são 2 pontos aí distintos. A primeira coisa que a gente está falando na fiança. O que, que é a fiança? Fiança é um valor que vai ser arbitrado de acordo com a cabeça do proprietário, porque cada um entende de uma maneira, para ter o imóvel, para ser dado o imóvel. É, e aí tem a questão dos últimos 3 meses, a multa de 3 meses que é prevista. Essa multa de 3 meses, antes de mais nada, essa multa de 3 meses é no início do contrato, quando o contrato é de 36 meses. A partir do momento que o contrato vai avançando, essa multa vai regredindo. Então, assim, a multa de 3 meses seria equivalente a 1 mês por ano. Se ela já tem 2 anos ali, ela vai ter que pagar apenas um mês. Sim, assim é o que a lei determina. Tá certo. Então, assim, é abusivo, sim, obrigar que esse depósito caução seja
Na verdade, ele está se apropriando do dinheiro já depositado, né, para forçar a pessoa, quando avisa que vai sair do imóvel, ficar lá mais 3 meses. Segura, deixa eu inserir, minha amiga, porque... Vanilza, já respondemos para você. Senão minha outra convidada fica sem falar. Porque tá, o senhor está vindo pergunta para você aqui. Jurídico, vamos lá, vamos, né, lá. É a pandemia. Isso prejudicou bastante o mercado imobiliário? Como é que ficou isso, hein, Cláudia? Ah, no começo sim, tá? Mas houve agora, de uns 8 meses para cá... Um boom, assim, de imóveis vendidos até 300 mil reais. Uhum. Eu noto, assim, que ficou muito mais fácil negociar nesse valor. Nesse valor. E um imóvel também de grandes empreendimentos, que o valor do imóvel não é tão alto, também, porque os juros também dos bancos deu uma caída. E favoreceu uma classe que... tem que cair, né? Tem que cair. E favoreceu uma classe que antes ele não tinha um mercado para ela. Entendi. Então, assim, ela compõe renda com o marido, ela compõe renda com a mãe. Então, dá para fazer e ter uma prestação que, de repente, é um aluguel que ela pagava. Tá certo. Agora, tem que ser rápido, porque o meu tempo já vai acabar. Olha só, a lei do inquilino foi reformulada em 2009. Quais foram as mudanças relevantes? Vamos lá. Resumo rápido. Principal é o direito de você comprar um imóvel, né? Quando você estava no imóvel antigamente, tinha a questão do você receber uma carta, na verdade era um telegrama, falando, ó, vou vender o apartamento, me entrega o apartamento em 30 dias. Hoje não tem mais isso. Hoje, com a nova lei, você tem, sim, pode pedir o apartamento em 30 dias também, mas para uso próprio. Se não for uso próprio, você tem mais prazo. Então, se for para prima, não passa. Parente nenhum não vale mais. Não vale. Mudou mais. Isso. E aí, o principal dessa lei nova é a questão pontual do direito de preferência na venda do imóvel. Porque muitas vezes a pessoa estava lá dentro, queria comprar, mas antes de saber que estava sendo vendido, já avisava, ó, vendi o apartamento. Então tá, então a gente vai ter que voltar outra vez, porque o meu tempo acabou. Fazer o quê? Delícia você de casa, obrigado pela audiência, que o sagrado faça da sua tarde sempre, sempre deliciosa, como tem sido os meus dias, minhas tardes aqui na tela da Band, tá bom? Amanhã 13h30, olha, eu volto com o meu corpo invadindo a sua tela. Fui, criatura de vida, fui, obrigado.